Hora de falar de negócios aqui no Jornal da Manhã. A Tesla de Elon Musk apresentou aos investidores os resultados do segundo trimestre. Quem tem os dados para gente presencialmente conosco aqui no nosso estúdio é você, Bruno Meyer. Bem-vindo. Boa quinta-feira. Como foi o resultado da Tesla, empresa de um dos homens mais ricos do mundo? Do homem mais rico do mundo, Ele é o né? Primeiro. É, em primeiro lugar, Acho exatamente. Que era. Eu... É, quase. De repente, Ainda de repente, não. daqui a pouco você está lá, Adriana. Bom dia para você, bom dia. bom dia a todos que estão no acompanhando aqui no jornal da manhã. É preciso antes de, eu quero registrar aqui que nós estamos na fase aí da divulgação dos resultados do segundo trimestre aí das empresas que têm capital aberto nos Estados Unidos. Todo mundo que tem capital aberto tem que apresentar os seus resultados trimestralmente, tanto nos Estados Unidos quanto no Brasil. Ontem eu trouxe os dados da Netflix, hoje eu trago da Tesla, que é a mina de ouro aí de Elon Musk, que quase dobrou o lucro em três meses O que é uma surpresa surpreendeu a Adriana porque a empresa ela enfrentou um período aí de paralisação de produção em Xangai. Você já imagina o que, o que deve ter causado isso, né? Guerra russa na Ucrânia, surtos de Covid na China, eles aumentaram esses dois fatores aumentaram a falta de semicondutores, a matéria-prima dos chips e também variadas peças da fabricante de veículos elétricos de Elon Musk, o que fez a empresa suspender. Temporariamente a produção. Durante o segundo trimestre, né? Durante, mesmo assim, a Tesla ela teve um lucro de US 2 bilhões e 260 milhões de dólares no segundo trimestre, o que representa aí uma alta de 98% acima do registrado no mesmo período de 2021. Eu fico pensando, porque a conta parece não bater, como é possível, diante das paralisações, dobrar o lucro? Ele dá nó em pingo d'água mesmo, Elon Musk? <laughs> Exatamente. Ele teve uma tática, a empresa teve uma tática muito inteligente que foi o seguinte: a Tesla ela aumentou o preço dos modelos mais vendidos. Isso foi fundamental para fechar as contas, para aumentar, na verdade, o caixa da empresa. E tudo para compensar todas essas dificuldades que eu falei. Em produzir carros, né? E lidar com os custos mais altos do lítio. Que é usado nas baterias e do alumínio utilizado nas carrocerias, além de outras matérias-primas. Elon Musk diz que a montadora deve reduzir os preços quando a inflação mostrar a a inflação aí que está nas alturas há 40 anos, eh, há 40 anos não estava tão alta aí nos Estados Unidos. A Tesla, uh, Adriana, como toda grande empresa de tecnologia, sofreu nesse último semestre, foi muito afetada nos últimos meses, a queda das ações aí da fabricante de carros elétricos tirou mais de 100 bilhões de dólares do patrimônio líquido de Elon Musk na comparação com novembro, né? A vida de Elon Musk, e Adriana, ela Está movimentada, né? Tem um processo jurídico aí do Twitter que a gente ainda vai falar muito ainda, só tá começando, mas ele teve boas boas notícias, grandes notícias aí nesta quarta-feira. O empresário de sucesso mesmo na crise acha soluções. Acha soluções, exatamente. É Valeu, viu, Bruno? A gente espera de novo amanhã. Ótima quinta para você. Ótima quinta a todos. Até.